Olá, senhoras e senhores, notícia rápida para vocês aqui, Bruno comentando, bem-vindo ao Clube dos Dividendos. Notícia sobre a Minerva, tá certo? Ação que eu comentei para vocês aqui recentemente, né? Desde fevereiro ali, fevereiro, março, grandíssimo trade, talvez o melhor trade, talvez não, foi o melhor trade que eu fiz durante a crise e confesso, a notícia é boa. Então, aquela dor de ter saído baratinho, saí ali na região amarela do gráfico que vocês estão vendo, comprei na região azul, belíssimo trade, só que a ação voa e a notícia é boa, tá certo? A notícia não é ruim não. Então, segundo o RI da empresa, confesso que eu estou um pouquinho atrasado, foi divulgado no dia 26, tá certo? O mercado tailandês. Tailandês, exatamente. Tailândia para exportação de carne bovina e miúdos. Então, líder na América do Sul, aquela puxada de sardinha para Minerva, informa os seus acionistas e o mercado em geral que o Ministério da Agricultura, Pecuária, MAPA, notificou a abertura do mercado da Tailândia para exportação de carne bovina e miúdos. A companhia informa que a unidade de Palmeiras, palestra aqui, brincadeira, Palmeiras de Goiás, com capacidade diária de 2 mil cabeças, recebeu habilitação para exportar ao país asiático. Tá? Com uma população aproximadamente de 70 milhões de habitantes, a Tailândia figura entre os principais mercados do Sudeste Asiático. E a sua abertura para a carne bovina brasileira é também uma belíssima oportunidade. Tá certo, galera? Então, dia 26, essa é a notícia interessante. Tailandeses e tailandesas aí vão experimentar um churrascão brasileiro, por que não? Certo? Feito isso, as ações hoje. De maio de 2019 para maio e junho de 2020 sobem 67% contra uma queda de 10% do índice. Então veja como o stock picking é milagroso para o seu capital, sem dúvida nenhuma. Certo? Na análise técnica, o que, que eu comento com vocês? Bom, falei para vocês, quem me acompanha no café ou quem acompanha aqui o canal, tá? Dos meus setores preferidos para essa crise que a gente vive, e proteína animal é um deles, assim como grãos também. E a região que eu tinha de suporte variava entre 6,3, 6,13, 6,79, ou seja, três pontos específicos que eu tinha ali para startar, e a minha região de alvo, sinceramente, estava entre 9,83 e 10,79, tá certo? A região que eu acreditava ser de equilíbrio durante e possivelmente pós-crise, pelo menos pós-primeiro trimestre de 2020. Pois bem, voou aquela região. Tá nem aí, fez ali um, dois candles de venda nessa região e mandou bala para cima, direto para resistência pré-crise sanitária, que é o 13,77, 14,62 e 14,48. Pois bem, o que eu imagino que a BIF faça agora? Creio que uma grande demanda se comparada a toda a subida que nós fizemos agora, venha a ter algum tipo de impacto nas oscilações atualmente. Então eu tenho 10,79, demanda vendedora no caso, e 9,83 como suportões, tá certo? Para o momento atual, se ela vai beijar as ações, vai beijar essa região aqui agora, não sei. O importante é que o alvo está intacto e muito complicado ou muito difícil que este alvo aqui seja alterado, porque o fundo para que ele seja alterado é lá onde eu estartei as ordens, lá na região de R$ 6. Então está sendo projetado a partir daqui, ó, toda essa projeção de alta, tá certo? Culminando em 16,86, tá certo? Se a gente for lá para o gráfico mensal, tá? O que eu quero trazer para vocês é todo esse movimento estrondoso de recuperação em V, de fato, recuperação em V. Tá? E é justamente este fluxo que se repetiu aqui, tá? Que eu agora estou plotando a partir daqui. Então, para que esse 16,86 deixe de existir, tá? A gente teria que romper os R$ 6. Eu acho muito difícil a ação voltar aqui para 6. Tá? Não é impossível, nada é impossível. Agora, eu tenho grande região de suporte, não mais aqui, que ficou muito distante, e sim na amarela, onde eu larguei as minhas ações aqui, 9,83 e 10,79. Certo? Fazer esse movimento aqui antes de rumar para os 16 seria show de bola. Beleza, galera? Comentário técnico, mas principalmente a notícia do nosso mercado de proteína ganhando aí os tailandeses. Grande abraço. Tchau, tchau.
Muito obrigado se você ficou até o final do conteúdo, eu agradeço a companhia de vocês e eu estou aqui para convidar vocês a pesquisarem, talvez de uma maneira mais dinâmica, os conteúdos que vocês esperam aqui do canal assistir e também aprenderem do zero e de graça com a nossa descrição. Vamos lá, para você pesquisar exatamente o ativo ou o tipo de conteúdo que você quer achar aqui no canal, visite as nossas playlists, aqui é só clicar em playlist, depois você vai ser direcionado a todas elas e aqui você vai encontrar o seu ativo preferido ou ativo que você quer estudar, unit preferencial, ordinária ou playlists que contemplam aqui ações com alto dividend yield ou duelo de ações, onde eu comparo duas ou três, cinco ações até que vocês pedem para mim nos comentários. Passar as playlists, você também pode aprender do zero e de graça, visitando a nossa descrição. Só ir lá na descrição de qualquer vídeo meu, você vai encontrar aqui primeiro e-books gratuitos e também videoaulas feitas por mim, gratuitas, sendo três principais aqui. Também temos as masterclasses e mais relatório e-book para você aprender não só análise técnica, mas também um pouquinho de fundamentalista.